Alerta de tendência, gargantilha de flores. Oi, eu sou a Isabela Martim e nesse vídeo eu vou te contar tudo sobre essa tendência que tá bombando. Quem acompanha a moda nas passarelas reparou que as flores em 3D estão fazendo muito sucesso. Então as flores saíram das estampas e agora elas estão em 3D. Então vamos encontrar no vestuário e em acessórios. No vestuário temos aí vestidos, tops, inclusive na Shein tem vários tops de flor em 3D, fazendo muito sucesso com ótimo preço. Além disso, também encontramos conjuntinhos, saias, shorts, todos eles com as flores aí em 3D. Mas hoje eu vou falar especificamente da gargantilha de flor. Essa gargantilha de flor normalmente é bem fininha, então ela é como se fosse só uma fitinha amarrada no pescoço, e aí sim a flor bem maior, bem mais volumosa. Essa tendência ela traz bastante personalidade para o look, ela não agrada a todo mundo, mas ela tem essa vibe Y2K. E aí, com relação à flor dessa gargantilha, vamos encontrar de vários tamanhos, tanto em materiais mais firmes, mais delicados, como também mais fluidos, que lembra até um pouquinho tule, flores maiores, bem grandonas, flores menores, mais delicadas, coloridas, metalizadas, com brilho. E na hora de combinar com o lookinho, você pode usar todo monocromático, né? Todo combinandinho. Pode escolher uma outra cor para contrastar com o look. Também estamos vendo bastante nas passarelas também a mistura da alfaiataria com essa gargantilha de flores, que dá um toque um pouco mais romântico, mas traz muito mais personalidade do que romantismo para o visual. E aí, se você gosta bastante dessa moda das flores no look, essas flores 3D, mas não quer arriscar numa peça muito ousada, como por exemplo um top, que você acaba ficando um pouquinho limitado ali para usar no dia a dia, você pode apostar em gargantilhas com flores. Porque ela que tá bombando, tá fazendo sucesso e é o que a gente mais tá vendo as personalidades usando. Então, esse vídeo foi bem rapidinho, realmente para falar para vocês sobre essa tendência para a gente ficar de olho, porque vamos encontrar muitas personalidades usando a gargantilha de flores. Quero saber se vocês usariam, se vocês gostam desse acessório para deixar o visual aí mais incrementado. Me deixem aqui embaixo nos comentários. E antes de sair, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever aqui embaixo no canal para receber vídeo novo toda segunda e quarta. Me seguir também nas redes sociais, porque lá eu sempre compartilho as tendências em primeira mão. Então vai lá me seguir. E até o próximo vídeo. Tchau!